Aprenda a conservar morangos frescos por meses na geladeira e dê um fim no desperdício. O primeiro ponto principal é higienizar muito bem a sua fruta. Aqui, gente, eu coloquei uma colher de água sanitária. O tempo de molho é até no máximo 15 minutos. Vou estar retirando esse cabinho verde porque eu utilizo para sucos e vitaminas. Mas caso você queira decorar seus morangos em alguma coisa e não queira tirar, não tem problema. Escolha algum pote que seja grande, que dê para colocar um morango lado a lado, porque assim, gente, fica bem melhor na hora de você colocar na geladeira para congelar. Eles vão ficar fácil na hora de você tirar e não vão grudar um no outro. Uma forma de você não desperdiçar, né, seu morango, que é uma fruta cara. Eu só conservo assim aqui em casa e fica simplesmente perfeito. Um pote bem vedado é só colocar no seu congelador e o tempo máximo de conservação é de até 6 meses. E você já conhecia essa dica? Me conta aí nos comentários.